Hola, bienvenidos a un nuevo video de Marisol y Orquídeas en el Mundo. Y ahora es también los videos de Marcia, mi querida amiga, que tiene su colección de orquídeas. Así es que este video va en español y en portugués. Nosotros le vamos a compartir acá todo lo que ella hace con sus orquídeas. Y en este caso, las que están con varitas florales. Phalaenopsis en diferentes tipos de sustrato. Quédese a ver el video completo y verá qué interesantes cosas puede aprender. Oi gente, bem-vindo aqui no canal. Estou aqui hoje com a minha amiga Marisol de Orquídea en el Mundo. Estamos dividindo informação, formas de colecionar, de cultivar nossas orquídeas. Vamos falar hoje de Phalaenopsis e diferentes tipos de substrato. Fica até o final do vídeo e veja como fazemos. Esta es la familia de las tres minis. Vean qué preciosidad. Ellas, las tres, traen nueva varita floral y esta tiene una nueva subvara. Cultivadas en piedritas de río, corteza de pino y un poquito de musgo. Si usted no puede conseguir musgo, puede conseguir algo que le ayude a retener la humedad. Vean. Bien saludables, divinas, completamente adaptadas. Y vea las varitas florales. Esta hasta se ha dado el lujo de tener dos varitas florales. Así es que si usted hace el proceso bien, no hay por qué tener miedo de poner tres orquídeas juntas. Si son minis, ¿verdad? Y si usted tiene espacio en la maceta donde decidió ponerla, vea. Preciosíssimas. Oi gente, vamos começar mostrando aqui estas minis Phalaenopsis que eu tenho plantado em comunidade. São três que eu tenho no mesmo potinho. Olha, já estão com varas florais. Essa aqui tá me dando duas varas florais. Essa tá me dando uma vara secundária aqui. E eu tenho essa outra que já está saindo uma varinha ali também no meio. E elas são plantadas assim, olha, pedrinhas de rio, eu tenho pedacinhos de madeira e esfagno aqui também, tá? E olha que linda que tá as raízes, super adaptada, muito lindas, muito felizes. Esta belleza, esta não ha sido trasplantada, ela está em la misma macetita donde venia, com um poquitito de tierra e corteza de pino solamente. Completamente feliz, como ya les he dicho anteriormente, yo les recomiendo que si su orquídea no se ve enferma, no trae nada a hojas dañadas, si no le ve raíces podridas, vea, ella todavía tiene humedad acá ahorita y ya tiene su segunda floración que va a dar acá en el mismo sustrato que ella venía. Mire, esta es la nueva varita. Dejé ver si le veo. Ahí están las dos viejas que traía. Véales a un lado, secas. Y mire, trae también raícitas aéreas. Trae dos. Vea esa y esa. Divina. Completamente adaptada y ha entendido que esta es su nueva casita. Vamos falar agora sobre essa. Tá, essa eu comprei quando estava em floração, então eu não replantei ela. Ela está com pedacinhos de madeira, sim. Parece ter um pouquinho aqui de faisquinhas, né? Que vem nessas, com essas madeirinhas do saquinho. E eu acabou que eu não a replantei. Ela tá, veio assim da loja e agora ela está me dando essa vara floral. Muito linda. E ela também tá tendo agora essas raízes aéreas. Tá vendo? Tá bem feliz, ó. Aqui tá saindo outra, tá? E assim, como eu não tive tempo de replantá-la antes do inverno, então eu não quis mexer e eu vou esperar pro próximo verão, porque olha como tá linda, gente. Isso, né? Esta belleza está en el mismo musgo que ella venía. La particularidad de esta mini es que vea, su varita sigue bien verde, verde. Y lo que les quiero explicar de esta divinura es que ella lleva nuevas hojitas, vea.
raíz aérea y en el mismo musgo que ella venía. Nunca ha sido trasplantada y ella se ve feliz ahí. Les tengo que mencionar que esta es la que se conoce como reproducida por semilla. Marisol, ¿cómo se hace eso? No me lo pregunte porque yo, usted sabe que no vendo plantas. Ok, quero mostrar para vocês agora essa belezura, gente. Sou apaixonada por ela. Olha que coisa mais linda. E ela me apaixonou pelo comprimento da vara floral dela. É mais curtinha. E quando eu a comprei, ela estava com muitas florezinhas, tá? Muito linda. Aqui ela tem, ó, uma raiz, uma folhinha nova, raiz aérea. E eu não tirei ela daqui. Ela tá só no musgo mesmo. Tá vendo? E ela tá muito feliz onde ela está, então, por enquanto, eu ainda não a replantei, tá? Mas ela tá muito feliz, então, não vi a necessidade por enquanto. Eu quero mostrar pra vocês essa mini que eu tenho, muito linda, cheirosa, tá? Ela é cultivada nileca, bolinhas de barro, olha. Assim, já tá bem adaptada, faz alguns meses, uns 8 meses, mais ou menos, que eu a tenho aí. Tá? A varinha floral que veio dela do mercado tá aí, já secou. Agora ela tá me dando essa outra vara floral aqui, tá? Tô muito feliz que ela vai florescer de novo com os meus cuidados, né? Tá muito linda e olha, essas manchinhas na folha, gente, é normal, tá? É conhecida como folhas variegadas, tá? Muito linda e tá muito feliz aí onde ela está. Então, adoro ela, gente. Esta belleza es una mini también, vean, ya ustedes saben que ella las tiene con foto cultivada solamente en leca. Y la razón por la que ella le gusta utilizar macetas transparentes es porque ella dice que ella no sabe de orquídeas. Qué bueno que ella no sabe de orquídeas porque todos aprendemos día a día. Vea qué linda con su nueva varita floral, completamente adaptada ahí en la leca y por ahí... Les quiero mostrar algo. Esas hojitas en esta variedad de Phalaenopsis es normal. Es una hojita variegada, porque ella es familia de la Phalaenopsis schilleriana. Vea, preciosa. Miren, aquí se ve la varita seca que tenía la viejita. Y esta es la nueva que ella trae, completamente adaptada, divina. Vea, también en agua. Y esta es una varita completamente nueva. Vea qué belleza. Recuerde, en verano se les pone un poquitito más de agua. Vea, nuevas raíces. Y las raíces viejas no están podridas, señores. Vea. Así es que el agua no pudre. Lo que pudre es nosotros que nos excedemos en cuidados. Vea, presumida y divina ella. Como todo mundo llama a las Phalaenopsis, las presumidas. Esta tiene una varita secundaria y también viene presumiéndonos una varita nueva. Ella es una de las cultivadas en agua. Les tengo que mencionar que en el invierno solamente se les pone acá una pulgada de agua, un poquitito de agua, nada más para que ellas retengan humedad ahí y puedan usar la absorción a través de sus raíces. Vea, divina ella. Ahí puede ver la foto. Esta otra acá, también en semi-agua, digámosle, porque ahorita no tienen agua, totalmente sin agua, un poquitito. Vea, con sus varitas florales también. Mire. Poquita agua solamente para que ella absorba. Agora eu quero mostrar para vocês essa que eu tenho, gente, que eu tenho ela na água, tá? Olha, ela tem essa varinha secundária aí e tá me dando uma nova vara floral aqui. Essa é a cor da flor dela e eu tenho ela assim, ó. Essa época do ano eu deixo a água bem baixa, tá? Só o suficiente para que ela puxe mesmo e continue hidratada. Eu também tenho essa aqui, olha, tá com essa vara floral aqui linda pra mim. E assim, ó, essa tá praticamente sem água agora, então eu sim, eu tô sempre observando e olhando e tá muito feliz aí ela, tá? Tem essa também,
tá? A cor dela é essa aqui, ó. Eu gosto de colocar as florzinhas, as fotinhas para me lembrar. Essa tá vindo com essa já tinha, né, essa vara floral, tá me vindo com essas segundas varas aqui. E tem essa outra vara também aqui, vindo com mais uma vara floral, tá? Tão felizes aí, dá pra ver que estão muito bem cuidadas. E é bem incrível criar, cultivar elas assim. Ok, eu quero apresentar para vocês essa aqui, tá? Essa coisa linda que tá aqui, esticando a varinha dela, né? E tá me dando essas segundas varas florais em cada uma das varinhas que ela tem. Essa aqui também, olha que formosura, gente, super linda, tá? E as duas são plantadas no mesmo substrato, tá bom? Elas estão em sphagnum, pedacinhos de madeirinha, né? Tronquinho de árvore, e tem pedras vulcânicas e um pouquinho de carvão também, ó. Estão muito felizes, muito bem adaptadas. Olha as raízes dessa. Super linda, muito feliz, tá? Tô muito feliz com o resultado. E eu não vejo a hora dessa formosura abrir para mim. Vean esta hermosura. Miren, sigue en sus varitas florales viejas y nuevas subvaras. Estas dos que están acá están cultivadas en lo mismo. Piedra volcánica, musgo, carbón. Tiene cuatro sustratos. Cuatro materias inorgánicas que no se descomponen. Vea, corteza de pino, carbón, piedra volcánica y musgo. Mire, felices y bien adaptadas. Cuando su orquídea sigue floreciendo, sigue creciendo, sigue echando florcitas, y no solo florcitas, hojitas, significa que está completamente adaptada.